Carlos, você promete diante de Deus e dessas testemunhas receber a Jaque como sua legítima esposa para viver com ela conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Promete amá-la, honrá-la, consolá-la e protegê-la na alegria ou na tristeza, na saúde ou na doença, na prosperidade ou na adversidade, mantendo-se fiel a ela enquanto os dois viverem? Sim! Esse olho claro e esse cabelo loiro, ele é viking. Já que a sua vez decorou, é assim, ó. Você promete, diante de Deus e dessas testemunhas, receber o Carlos como seu legítimo esposo, para viver com ele conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento. Promete amá-lo, honrá-lo, consolá-lo e protegê-lo, na alegria ou na tristeza, na saúde ou na doença, na prosperidade ou na adversidade, mantendo-se fiel a ele enquanto os dois viverem? Sim! Take from me all of what I know. Lay there beside me and show your warmth. It's hard to find peace buried in some deep. I can only hear the word is shouting. See is how I could change it all. Find my peace, love I feel. It's time to fall for a new day. Oh, from silence to a new day. Você sabe que você é o amor da minha vida. Eu tenho muito, muita alegria. Eu não vou falar orgulho, porque eu sei que é Deus. Mas tem uma pessoa que me dá alegria na minha vida, que é uma conquista, que eu torço e que é generosa. Você tem tantas qualidades que eu podia ficar aqui o tempo inteiro falando, sabe? Eu não vou falar mais, porque senão eu vou estragar toda a minha maquiagem. Te amo demais. O melhor dia da minha vida é o seu melhor dia. Você é a coisa mais linda da minha vida. Chora, mãe. Chora demais, já. It's time to fall for a new day. All from vos abençoe e vos guarde, que o Senhor faça resplandecer sobre vós o seu rosto, que ele tenha misericórdia de vocês e que vos dê a paz.
que em tudo vocês sejam felizes na presença dele. Fiquem em pé e o primeiro beijo de casado. Vamos ver, hein?